vídeo daqueles faça você mesmo. Vou tentar, né, primeiramente fazer uma proteção em fibra para esse escapamento aqui, ó, que já foi desentortado, porque aquele dia do tombo lá, a galera que assistiu o vídeo lembra, eu caí e amassou. Então eu vou fazer uma proteção aqui, tentar fazer uma aparência de fibra de carbono desse lado e do lado de lá. Quem tem curva Vax, que não é original, né, que tem aquela proteçãozinha da DT, quiser fazer, dá certo também. A lã que eu comprei foi essa aqui, ó. Não é uma lã, é uma manta. Ela aparenta, né, o visual de fibra de carbono, só que é branca. Então eu comprei um spray preto. Aí eu vou agora pintar de preto, para quando transparecer na resina, ficar aparecendo, né, imitando uma fibra de carbono, para não ter que pintar a peça. Se caso der tudo errado, aí eu vou pintar de preto, tá ligado? Mas vamos tentar então. Primeira parte aqui. Aí, ó. É bem legal de trabalhar com isso aqui. Ó, na verdade aqui não precisa nem ficar pretinho, né? Só ficar meio cinzão, ó. Já vai dar o efeito lá embaixo. Tá lisgado? Ah, pode ficar manchadão, não dá nada não, eu acho. Ó, aqui já tá pintado, ó como é que ficou legal, tá de noite aqui, mas dá pra, ó cara, ficou da hora o Miguel, ó. Né? E aí eu cortei assim em faixas, pra poder ficar mais fácil de modelar lá na peça. Aí, aqui tem um papel filme, ó, esse aqui já vem com um cabinho, ó. Aí eu vou envolver a peça com papel filme para mim poder modelar direto na peça, no escapamento, sem fazer molde. Aí quando eu cortar o papel filme vai desgrudar do escapamento sem problema nenhum. Então eu vou fazer primeiro desse lado, né? Aí depois eu vou fazer o outro lado, talvez nem filme o outro lado, já que um lado é suficiente para a galera se ligar como é que faz aí. Nossa tentativa, se der certo, vai ajudar bastante gente a não queimar as patinhas. Ah, judiação, né? Vamos lá. Ó, já tá embalado pra festa. Mas não vou fazer nele inteiro, né? Vou fazer aqui uns 40 centímetros, talvez um pouquinho mais. Só pra pegar essa parte que pega no chão aqui mesmo. E a metadinha dele ali. Depois eu faço o outro lado. Ó, então eu comprei a resina cristal. Tem aquela resina mais marronzada, né, marrom. Ela, apesar de ser meio translúcida, mas é marrom. Se quiser fazer com aquela, também dá. Eu peguei a cristal para transparecer a fibra de carbono, né. Aqui não é a fibra de carbono, mas a gente vai fazer de conta que é. Ah, aqui o bagulhinho e o catalisadorzinho aqui, ó. A gente vai fazer a misturinha. Isso aqui, porra, todo mundo sabe mexer com essas tranqueirinhas aqui, né? Tive que alterar as faixinhas para faixinhas mais finas, porque ela não modela muito bem, ó. Mas no final das contas, ó, vai passar pra lá e pra cá, vai sobrepondo, ó. Agora eu vou passar mais um filme por cima pra comprimir, e a hora que secar fica bem compactada essa. Aí eu tiro o filme e começo de novo. E se não der pra tirar o filme é transparente. É só eu continuar sobrepondo a manta de, né, de fibra, pra gente chegar daqui a pouco nos finalmente lá. Mas já tô gostando do processo, hein, ó. Ela vai levantando ali, não tem... Não é tão flexível como a lã de vidro, né? Mas aí eu vou enrolar o filme e vamos ver o que que dá. Ó, primeira parte, primeira camada, né, tá pronta. Só esperar secar. Ó, você viu que eu protegi mais a parte de baixo mesmo, ó. Aqui em cima vai mostrar bastante o escapamento. Depois que secar, eu vou tirar todo esse invólucro aqui desse filme e vou dar mais uma camada de fibra de carbono para engrossar, né? E depois
o acabamento e polimento e vamos ver se presta. Se prestar, bem, se você está assistindo esse vídeo é porque prestou. Olha aí, moçada, como é que ficou legal. Aqui eu já tirei, ó. E o legal que eu achei é que não dá pra ver as faixas que eu coloquei, ó. Então eu acho que vai ficar bom. Terminar de tirar aqui. Ó, mas já dá pra ver que a ideia foi legal, né? Eu acho que vai ficar bom isso, hein? Tomara. A base tá feita. Agora eu vou destacar, tirar ele do escapamento para ver o que, que vai acontecer. A tesoura assim, ó. E vai cortando em volta lá e depois puxa. Vamos ver. Olha aqui que legal. Eu achei que ia ficar mais fininho, mas ficou espetacular. Ó. Achei que ia ficar só uma casquinha, cara, mas ficou grosso. Ah, agora eu vou engrossar um pouco mais, né, para ficar mais rígido. Recortar, fazer o lixar do lado para ficar o formato mais estético, né? Vou precisando um tatu, daqui a pouco a gente volta. Tô gostando, ó. Já dei mais ou menos um formato nele, sem um acabamento, sem alisar, né? Esperar ele secar bem. Olha lá, a ideia é isso aqui, ó. Deixa eu colocar a câmera aqui. Aí, ó. Tá lisgado, ó. A ideia é essa proteção aqui. É metadinha mesmo. Depois eu passo a abraçadeira e fixo. Quem já mexeu com fibra sabe que no começo é feio assim mesmo. E depois fica bonito. Se ficar, né? Pra gente acertar a mão. Mas deu certo até então. Tô gostando. Ó. Ó como é que vai ficar. Já secou. Eu só preciso fazer o acabamento agora e alisar. A peça tá pronta. É só deixar lisinho. E colocar as braçadeiras, melhorar um pouco esse acabamento. Será que tá certo? Acho que tá de cabeça para baixo. Ah, é, aí, ó. Tava de cabeça para baixo, agora tá certo. Agora encaixou melhor. Confere. Fazer os acabamentos agora. Bicho, checho. Ó, oh, moçada, eu já tô aqui no finalmente, ó. Eu tô passando, dando as camadas de resina pra engrossar várias camadas até ficar lisinho, tapar os buraquinhos ali, as imperfeições. Aí depois que tiver lisinho, eu lixo e vou fazer um polimento como se fosse uma peça envernizada. Até agora tá dando tudo certo. Olha aí, pessoal. Eu já fiz a primeira parte. Aqui, ó. Primeira parte de fibra foi feita. Tá lá dentro, ó. Isso aqui eu encapei agora com um pedaço só. Um tecido só. Ó, passei cola de sapateiro em ambas as partes pra ele aderir bem e ficar bem linear, né, cara? Olha aí que legal depois de pronto. Mas já não tá exposto. Que caso cair ou encostar a perna, não vai fazer um detono de primeira. Segunda talvez, mas de primeira tá salvo. É isso aí. Falou, valeu.
colei o adesivo de fibra de carbono. Eu fiquei com preguiça de dar acabamento, velho, porque dá um trabalho do caramba, velho. Eu fiquei com preguiça de dar acabamento, velho, porque dá um trabalho do caramba, velho.